Glória a Deus, que Deus te abençoe, te guarde, te proteja, que nessa madrugada, através dessa oração, você encontre a força, você encontre o socorro que você precisa. Eu quero orar por você, eu quero te guiar em oração. O que seria isso? Nós vamos levantar uma oração, um clamor, e tudo que eu falar aqui, você vai orar comigo. Você irá repetir, tá bom? Ou com as suas palavras, ou com os seus pensamentos. Eu tenho certeza que essa oração vai trazer paz para o seu coração. Essa oração vai colocar Deus na frente da luta, do momento difícil que você está passando, que você está vivendo. Eu tenho certeza que a sua madrugada, o teu sono, depois desta oração será diferente. Amém? Escreva aí abaixo nos comentários. Toma, Senhor, a direção da minha vida. O nome disso é legalidade espiritual. Isso é muito importante antes de nós começarmos a orar. Toma, Senhor, a direção da minha vida. Que através desta oração Deus venha tomar a frente. Existem coisas que são difíceis para você. Não é difícil para Deus. Existem coisas que você só nunca irá conseguir. Mas se você colocar Deus na frente, até aquilo que estava dando errado, passará a dar certo na sua vida. Amém? Você que está aqui pela primeira vez, seja bem-vinda, bem-vindo. Deus está trazendo você em uma corrente de oração. Aqui não é sobre religião. Aqui não é sobre placa de igreja. Aqui eu falo de Deus e da sua palavra. E se o Senhor está trazendo você aqui, é porque realmente Ele tem um plano, Ele tem um propósito. Deixa Deus agir. Deixa Deus trabalhar na sua vida. Amém? Você que está pela primeira vez, consegue ver aqui abaixo a palavra inscrever-se? Consegue? Então, você clica. É gratuito, você não paga nada. Você clica na palavra inscrever-se somente para que o YouTube registre o seu nome nessa corrente de oração, para que todos os dias que eu entre aqui e orar, seu nome, sua vida, venham ser apresentados a Deus. Amém? Vamos levantar um clamor, vamos levantar uma oração. Tudo que eu orar aqui, você vai orar também. Você vai repetir, como eu disse, ou com as suas palavras, ou então mentalmente. Tá bom? Então vamos orar com muita fé. Eu gostaria que com muita fé você repetisse comigo essa oração. Pai, nesse momento, com toda a minha fé, eu entro na tua presença. Senhor, a tua palavra diz que aqueles que te buscam na madrugada te encontram. Então, meu Deus, nesse momento, eu te peço, Senhor, que o Senhor venha ao meu encontro, porque eu clamo a ti e com toda a fé do meu coração eu creio que o Senhor está aqui comigo, porque tu és onipresente. O Senhor está em todos os lugares. O Senhor está com aqueles que oram, que te buscam. O Senhor está com aqueles que sofrem, que choram. O Senhor está na casa da alegria, mas também na casa do pranto. O Senhor está com os que se alegram, mas também com aqueles que choram. Senhor, toca na minha vida. Guia. Direciona os meus passos, Pai, que enquanto eu estiver aqui orando, te buscando, que o Senhor, meu Deus, toque, abençoe e ilumine cada área da minha vida, onde existe, Pai, um laço, desfaz, Senhor, onde existe uma seta para me atingir, quebra, Pai, onde existe uma armadilha escondida no caminho, que o teu espírito possa fazer cair por terra. Senhor, eu quero, em oração, colocar o Senhor na frente,
da minha vida espiritual, da minha vida sentimental, da minha vida financeira, da minha saúde, da minha vida familiar. Onde houver, meu Deus, onde houver trevas, que venha ser dissipada pelo teu poder, pela tua unção, que a tua luz, meu Deus, abençoe a minha vida espiritual, que não haja lugar em meu coração para tristeza, para angústia, ansiedade ou até mesmo depressão. Que enquanto eu oro, meu Pai, a tua bênção toque desde o alto da minha cabeça até a planta dos meus pés, em meus ossos, na minha carne, no meu sangue, nos meus nervos, onde houver uma doença, enfermidade, que caia por terra, que bata em retirada. Senhor, abre as portas para mim a cada dia, que a minha vida venha ter fartura, prosperidade, para mim e para eu ajudar aqueles a quem eu amo. Senhor, abençoe a minha casa, que a minha casa, Pai, venha ser um lar de paz, um lar de bênção. Abençoe, Senhor, a minha família. Nesse momento, enquanto eu oro, eu peço a Ti que a minha casa, a minha família sejam abençoadas em nome do Senhor Jesus. Eu entrego a minha vida e todos que eu amo, Pai, em Tuas mãos, em nome do Senhor Jesus. Com muita fé, ore assim comigo. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. E você diz amém, diga graças a Deus, glória a Deus. Deus seja louvado. Eu creio que Deus está entrando com providência em todas as áreas da sua vida. Dorme em paz, fica em paz, descansa o teu coração, porque aquele que te guarda não dorme nem cochila. Amém? Antes de você sair, ovelha querida, eu te peço, clica aí abaixo na palavra compartilhar. Compartilhe essa oração com todos que você ama. Que cada compartilhamento venha a ser uma bênção que você está enviando e uma bênção que voltará muito mais forte para a tua vida. Tá bom? Eu já te disse que te amo hoje. Te amo, ovelha querida. Que Deus te abençoe.